tudo que Neymar fez. Eu vi. Aí ele caía, se ajoelhava. Aí ele percebia tudo, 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 tudo. Ele percebia tudo, Laura. Você viu? Que coisa. Ali aconteceu naquele ali, dia. Bem ali. Foi aquele fogo que aconteceu. É. O que foi que aconteceu? Então, você viu, Laura? Poxa, Laura. O dinossauro, você viu aquilo tudo, grandão. Dinossauro. Faz não. Faz não, mas, cara. Tinha que ser naquele momento. Meu Deus, se tivesse filmando. Não. Ah, como é, Nicole, assim? Não existe ninguém mais.